Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDA 4x4, bastidores da Águia 4x4. Afinal, nós somos uma caminhonete. Nós somos uma oficina voltada para a manutenção de caminhonetes 4x4 deste nosso Brasil varonil, moçada. É isso aí. Já pensou se a água fosse uma caminhonete? Olha o tamanho que caminhonetão. Moçada, e agora? Vejam só com vocês aqui. Nós temos Pajero Full. E os Mitsubishi-eiros do canal vão até brilhar o olho, hein? Tchum, tchum, tchum. Vai dar até uma alegria. Não vão nem dormir essa noite. Quando eles assistirem esse vídeo, moçada, vão acordar de noite para dar risada. Moçada, vamos falar agora aqui de uma coisa muito interessante. Ainda não é o vídeo exclusivo, vídeo de alinhamento do BDA. Vai ser uma informação interessante sobre essa Pajero Full, moçada. Que informação, Netão? Olha só, vocês estão vendo alguma coisa diferente do alinhamento dela? Vamos ver então, vamos olhar para ela. Olha aí, moçada, ela está na rampa de traseira, moçada. Ó, a traseira está na rampa. Vejam só. Por que, Netão? Vocês sabiam que o Amarildo trabalhou na Mitsubishi também? Aí, Mitsubishi do canal, qualquer dúvida, pergunta para o Amarildo, o alinhador. Agora nós temos que inventar uma música para o Amarildo, né? Amarildo, como é que é aquela informação que você falou aqui agora? Do alimento traseiro? Por que você começou pela traseira? É porque é tipo assim, Neto, o carro quando tem alinhamento traseiro e dianteiro, o primeiro alinhamento a ser feito tem que ser o traseiro, para depois fazer a dianteira. O que acontece? Você fazer o alinhamento dianteiro primeiro e depois fazer o traseiro, é perigoso na hora que você for fazer a medição, ele sair fora. Então, primeiramente, trabalha o alinhamento traseiro para depois trabalhar o alinhamento dianteiro. O correto é esse. Muito obrigado. Quanto tempo você está no Mitsubishi lá? 2 anos, praticamente. 2 anos? O Amarildo, moçada, trabalhou 2 anos na agência Mitsubishi aqui de Sinop, como alinhador. E aí, claro, em 2 anos ele aprendeu a alinhar, fazer revisão, bastante coisa. Então ele tem um know-how da Mitsubishi aí, beleza, Dimas Godoy? João DL 200 e todo mundo aí. Além de alinhador, tem experiência com Mitsubishi também, moçada. E aqui, ó. Ele está fazendo alinhamento traseiro. A suspensão traseira da Pajero Full, moçada, já falei em outros vídeos, ela é tipo multilink, né, Marildo? Isso, ela é independente, né? Suspensão independente das 4 rodas, então ela tem recurso de alinhamento, olha aqui, ó. Aqui, ó. Essa porca excêntrica, ó, olha lá, ela se movimenta. Você movimenta ela, ó. Aí você movimenta aqui, e o laser lá, olha lá o laser se movimentando. Olha o laser lá, vai, regula aí, Marildo. Olha aí, moçada, o laser. Viu aí o ponto do laser aqui? Moçada, esse alinhamento a laser é um dos melhores aparelhos que tem. Netão, os computadorizados 3D com rampa pneumática. Moçada, eu não sei hoje em dia, mas quando eu trabalhei com a rampa pneumática, toda vez que você botava uma Pajero em cima dela, carro de porta de Pajero assim, ela empenava e tinha que demandar aferição novamente. Todas as vezes. Era um transtorno. Inclusive, na loja que eu trabalhei, tinha 2 rampas de concreto, 2 valas, né? E 2 pneumáticas, na autorizada que eu trabalhei. É, quando lançou as pneumáticas, abandonaram elas. Foi abandonado. Na agência Toyota aqui de Sinop, tinha 2 rampas dessa lá, venderam uma. Justamente por isso. Enfim. Eu gosto desse alinhamento raiz aqui, moçada. Vala de concreto, certo? E alinhamento a laser. O laser, ele tá preso na roda, né, moçada? Ele fica preso aqui. E daqui, ele projeta lá no painel, ó. Olha lá, ele lá no painel. Não sei se vai aparecer no vídeo, mas enfim. Bem aqui no painel, ó. Projetando o alinhamento. Aí, nessas 2 porcas que o Amarildo tá trabalhando aqui, esse lado tá pronto? Esse lado aqui tá pronto. Uhum. E agora eu vou partir pra parte da convergência. Convergência. Fazer o alinhamento em si. Uhum. Aqui, ó. É nessa porca aqui, moçada. Regula a cambagem, tá vendo? Isso. Na parte de baixo do pneu.
certo? Ó, na parte de baixo da suspensão. É por isso que a cambagem começa, olha aqui no painel, ó, base do camber, tá vendo? Base camber. A medição da cambagem começa aí e vai até lá em cima, certo? E a parte da abertura de roda, de convergência e divergência, é aqui em cima, ó, na parte superior da suspensão. Beleza? Percebam uma semelhança com a caixa de direção dianteira, moçada. Com o alinhamento dianteiro. Qual que é a semelhança, Netão? Olha aqui. Tem um tirante, que é o chassi, né? O subchassi. Tem um tirante aqui segurando. E ele tá preso, moçada, lá num braço, numa conexão na manga de eixo. Tá vendo aqui, ó? Ele tá preso bem aqui, ó. Percebam que parece muito com o terminal de direção e a articulação axial do alinhamento. Tá vendo? Então aqui, ó, alinhamento traseiro na Pajero, moçada. Vamos trocar de lugar, Marildo? Bora. Aí, moçada, do BDA. Vídeo exclusivo de alinhamento de Pajero full. Só no BDA que tem essas matérias, né, moçada? Fala a verdade. BDA, o seu canal classe A. Então o Marildo vai fazer agora a convergência de rodas. Claro, moçada. Como eu disse ali pra vocês no começo do vídeo, este ainda não é o vídeo de alinhamento que a gente vai fazer, mostrando passo a passo. Mas já vai ser uma introdução. Por quê? Porque eu quero fazer o vídeo do alinhamento com a Gardosa. Então, Gardosa. É vídeo com Mitsubishi, mas eu vou dar um jeito de botar a Toyota no meio. Né, Divas? You are fake news. Então é isso aí, moçada. Olha aí. O Amarildo tá medindo ali agora, moçada, ó. Ele tá medindo a convergência dessa roda do lado de cá. Certo? Já fez aqui, ó. Regulou a cambagem. Aqui também regulou a cambagem. E abertura de roda ali. Aí quando você terminar o alinhamento traseiro da caminhonete, aí sim você parte pro dianteiro, moçada. Aí o dianteiro, moçada, aí você usa a totalidade dessas tabelas aqui no painel. Esse lado aqui, ó, é o caster. Você tem que lançar lá o caster. Depois você manda pra cá. Com o nível aqui, com este nível, a gente determina se o caster tá positivo ou negativo, ou na posição correta. Beleza? Então é isso aí, moçada. Eu digo pra vocês, esse painel aqui, eu tô muito satisfeito com ele. Qualidade de construção muito boa. Aparelhagem boa. Precisão no alinhamento. Graças a Deus, os clientes já estão... Esses veículos a gente já tá alinhando, né? O pessoal tá gostando e tá sentindo diferença. Fala, nossa, gostei do alinhamento, ficou bom. O balanceamento também. Então, vocês podem ver aí. Inclusive, tinha uma Amarok ontem aqui. A gente tirou o protetor de caçamba e aí já fez o alinhamento dela. Olha o vídeo que eu mandei pro cliente. Olha, esse vídeo que eu mandei pra ele, nós tava limpando o protetor de caçamba, que tava muito sujo embaixo. Né? Olha a foto que eu tirei pra mandar pra ele, como é que tava sujo embaixo, essa foto aí. Depois a gente lavou aqui, mandei essa foto pra ele e mandei esse outro vídeo. Agora sim, vou botar o vídeo pra vocês, mandei esse vídeo mostrando a limpeza. Olha o vídeo aí, moçada. Boa tarde, seu Décio. Beleza, meu patrão? Olha aí como é que ficou aqui a parte sem a seu produto de caçamba. Ela vai ficar dessa maneira, tá vendo? Estamos acabando aqui de finalizar o serviço. Limpamos com a querosene aqui agora, ó. Tem uma limpada com a querosene. Vai tirar todo aquele resíduo sólido que estava aqui na carroceria. Estamos tirando essa cola antiga aqui. Aí quando a gente tirou o protetor aqui da tampa, descobrimos esse amassado aqui, ó. Teve um amassado bem aqui, ó. Aí eu tava examinando aqui o protetor de caçamba. Ele vai ficar, ele tá muito ruim. Eu acho melhor deixar sem mesmo. Ele tá rachado, tem rachadura, tá esgarçado. A gente encaixou ele ali, ele não encaixou direito. Eu acho melhor a gente providenciar um novo mesmo, seu Décio, beleza? Vai ficar assim, ó, sem o protetor de caçamba. Tchau, obrigado. Então, aí esses vídeos aí, essas fotos, o cliente já mandou alinhar e balancear essa Amarok aí. Fiz isso ontem. Beleza, moçada? Então é isso aí, alinhamento do BDA. Vídeo de alinhamento, moçada. Daqui a pouco a gente vai montar, vai virar o carro. Aí a gente mostra o alinhamento traseiro, beleza? Bora lá então, bicada no like!
Muito bem, pessoal. Agora que a gente fez a parte traseira do alinhamento, vamos fazer a dianteira, moçada. Olha aí. A gente coloca o laser aqui. Um painel novamente ali aponta as medidas, tá vendo? O laser aponta as medidas. E aí você vai fazendo as devidas correções no alinhamento. Deixa eu passar novamente aqui, Amarildo. Ali, moçada. Regulagem de câmbio. E convergência e divergência, moçada. Basicamente são esses três ou quatro ângulos principais de um alinhamento, de uma geometria de suspensão, beleza, moçada? Olha aqui, essa caminhonete, moçada, é aquela que nós mostramos ali agora, que fez a limpeza de tanque, ó. Tá vendo aí? Fez a limpeza de tanque. E agora estão fazendo alinhamento, balanceamento, ferrugem de pneu. Fez um, deu uma geral nessa parte de baixo do veículo, moçada. Deixa eu ir na parte da frente aqui, quero mostrar pra vocês, ó. Lembra que eu falei da convergência lá atrás? De aquele tirante preso num suporte aqui, com uma manga de eixo? Então, é o caso aqui, ó. Suporte. Suporte aqui. A manga de eixo. Terminal de direção. E a barra de axial. Aí o alinhamento, moçada, é feito aqui, ó, nessa barra aqui, ó. Aqui que regula a abertura de roda. Nesse terminal aqui, ó. Barra axial, terminal de direção. Beleza, moçada? Aqui também, ó. Barra axial, terminal de direção. Tá aqui, ó. Acabou de regular a cambagem ali. Vai regular aqui. E claro, moçada, no alinhamento, o alinhamento, ele tem uma ordem de fatores que alteram muito o produto. Basicamente, primeiro você regula o caster, depois a cambagem, depois a abertura de roda, que é a convergência e divergência. Basicamente é isso, moçada. A abertura de roda é a último ângulo que você corrige no alinhamento. Porque todos esses outros ângulos, caster e cambagem, eles interferem na abertura de roda. Então, quando esses ângulos estiverem regularizados dentro dos parâmetros determinados pela fábrica que é preciso andar com o veículo, aí sim você regula a abertura de roda. Beleza, moçada? Então é isso aí. Esse aqui é o famoso alinhamento. Essa bandeirola aqui, moçada, tá vendo? A gente coloca ela aqui atrás, ó, para centralizar o volante. Sabe quando o volante fica fora da posição? Você segura o volante reta e ele fica fora assim, ao invés de ficar retinho, ele fica para lá e para cá. Então, com essa bandeirola aí, a gente acerta o volante. Beleza, moçada? Então, vídeo de alinhamento. Volto a repetir, esse aqui vai ser só uma prévia do alinhamento do BDA, moçada. Faremos um vídeo mais profundo de alinhamento aqui no BDA 4x4. Combinado? Então é isso aí, moçada do BDA. A galera está trabalhando ali. Está todo mundo agarrado na orelha do serviço. Gostou do nosso protocolo de trabalho? Agora, a Águia Automecânica 4x4. Ah! Agora, a Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso, oferece serviço de alinhamento, balanceamento e montagem de pneus. A revisão do seu veículo vai ser completa daqui, moçada. Beleza? Da parte mecânica. Estão acelerando a caminhonete ali, vamos ficar mais pra cá. Estão trabalhando, o pau tá cantando, moçada. Então é isso aí. Gostou do nosso protocolo de serviço? Quer fazer? O seu carro está precisando de alinhamento e balanceamento? Não, Neto, meu carro não precisa de revisão nem nada, só alinhamento e balanceamento. Beleza, vamos fazer aqui conosco. A gente faz pra vocês, tranquilo, moçada? Liga pra nós, faz um orçamento. Estamos aqui para bem servir. E antes de encerrarmos mais um vídeo do BDA, seu canal de caminhonete classe A, vai a mensagem mais classe ainda, que é das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de caminhonete tá mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete.
Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!